Salve, salve galera! Boa noite! Quem tá chegando aí agora para acompanhar. Opa, acho que meu microfone tá um pouco alto. Quem tá chegando aí agora para acompanhar esse jogão de bola que vai rolar agora as duas semifinais. Salve, Boa noite! Quem tá chegando aí agora. Ah, meio que deu ruim aqui, deu não. Thiago Souza, tamo junto, Thiago Souza. Quem tá chegando aí agora para acompanhar, galera, campeonato de Travinha, que tá acontecendo lá em... Lá em Viana. Primeiro jogo aí, Caixote Soccer Club contra Clube Atlético Lavador. E depois o segundo jogo da noite, que vai ser entre o Malas e Capacete. Tem o apoio da Hortifruti, esse campeonato aí, hein? É isso, jogão de bola. Já vou passando a escalação aqui pra galera. Cameraman, vê pra gente quais são as cores dos times aí, cameraman. De verde é quem? De verde é lavador, tá escrito ali. Lavador? Show! De verde, galera. Lavador e o outro Tem time. time aí? Tem, é caixote e lavador. Ó, oh, manda o Thales aparecer aí do caixote. Salve, Everton. O Everton tá querendo ver o Thales. E o de vermelho é o caixote. É isso. Vou até passar a escalação aqui, ó. Escalação do caixote. Número 7, Gilton, 8, Gabriel. 10, Davi. 11, Igor, 17, Maicon. E 21, nome de craque, hein? Talisca. Vamos ver nosso cameraman chegando Meu ali. Tem. Thales, tá por aí? Everton mandou um salve para ele, ó. <laughs> alguém, alguém pediu pelo Thales aqui na live já. O Everton mandou um salve pro Thales. <laughs> Meu pivete mandou aqui, ó. Mandaram vir pro estágio aqui, ó. Ah, então te cobrando agora, Everton. Foi dar as caras, ó. Falou, falou, mandou um... Meu pivete. É, nóis, é nóis. Então você é o Thales? É. Achei o cara. Oi. Tá, vou voltar aqui. E passar a escalação aí agora, galera. Do lavador, número um, Gustavo. <laughs> Me Número 5, Lucas. Número 7, Wesley. 11, Marcos. 20, Berimbau. <laughs> e o 23 é o Eric. É o nome do Magneto, né, cameraman? Você que gosta aí do, dos X-Men. Raí Santos, um salve para o Tales. Eric, o próprio. Mais um aqui mandando salve para o hein? Raí. Mais... Detalhes bastante requisitado e o jogo nem começou, hein? Olha ele lá, o jogador É isso, galera. Vamos, ag Vamos aguardar aí o início. Já tá, voltamos tá lá aí. no chuteirinha ali do camisa 10. Sob ambiente para vocês, galera. Voltamos em instantes já pro início do jogo, hein? Camisa 10 ali, Thales, é quem você foi amarrar lá? Chuteirinha foi lá encerar a chuteira do craque. Vocês viram aí, né, galera? Mas o sinal aqui ficou melhor, ele falou lá, que a imagem que daqui tá boa. O lado de cá também, o refrão aqui apagado, dá né? É, eu fui tá pra, pra lá e ficou ruim, aí, então vou ficar aqui quietinha. E aqui não tem segredo de segredo, né? Mas... Mas... O monstro mais espaço. Sim, sim. Eu falei com o outro menino, que ele foi lá no outro campo do cara. Uhum. Ele lá, marca muito pra paz, é assim mesmo, infelizmente, campo de prefeitura. <laughs> Complicado essa parte aí. A gente faz o que pode, né? É. é igual eu mandei uns vídeos pra ele de modelo. Que eu faço com o celular. Aí eu fico com o telefone, movimentando. Mas você tá com os tripés aqui. É, eu tô falando até com o Douglas aqui. Esse passo daria pra colocar o tripézinho. Porque, como é um jogo que não tem chute tão alto, daria pra ficar. É, eles vão mirar mais. Isso ele te ajudando, que algumas bolas... Mas eu não arrumo metade Não arrumo é nada do que a gente Um então, é 15 e 15, o tempo, e tipo assim, geralmente eles querem jogar o tempo todo. E eu peço pro juiz não ficar muito... chamar o jogo. Ficar parando muito, né? É. Se o cara demora muito, um é meto não chama de novo. É isso aí. E... Fica agarrando o jogo, né? É. Fica 15 e 15, tá? Seguradinho, é... São 2 de 10 ou 2 de 15? 2 de 15, Douglas. É porque é semifinal, né? É semifinal. Antes era 10-10, porque era 4 jogos por dia. Por 8 anos. Né? Aqui, ó, o espaço que tem, Douglas. Daria pra colocar o tripézinho aqui, sim. Só mesmo o risco de. Mas. O risco de bolada aqui ia é ser um pouco grande, entendeu? Porque o espaço, se, se vê uma bolada aqui, é, é um espaço, dá para pôr um tripé, mas não é tão espaçoso, assim vamos falar. para ficar com uma certa segurança. Ó, oh, a galera tá aí no chat, ó. Salve pro Thales, acompanhando. O aí, tá bom? Tá bom, tá bom acompanhando de Uruçuca, Uruçuca é um bairro? Fala para nós, Raí, pra cima Pivete, manda um abraço pra Cabeluda aí, galera, salve Cabeluda, tamo junto, quero o gol do Tales, fala para ele, fala que tô assistindo de Uruçuca, acompanhando do Paraná, que isso, hein, Isaac, tá logo ali no Paraná, salve aí, ó, pro Isaac diretamente, Diretamente do Paraná. Ah! Thales não, não fazer gol hoje é sacanagem, pô. Thales, então Thales é a estrela do time do, do Cachote. Então vou lançar a enquete aí no chat para vocês. Parece que o Thales é a estrela aí. Thales só estão falando seu nome aqui, Thales. A galera aqui no chat pede o Thales. Falaram que se você não fizer gol hoje é sacanagem. Você inserou sua chuteirinha hoje, Thales? Aí, ó. Parece que só tem torcedor do caixote aí, pô. Qual foi? Apitou, já chamou pro jogo, hein? Ó, lancei enquete aí, hein, galera. Vamos ver quem leva essa daí: caixote ou lavador? Eu tenho que ficar paradinho, então, né? Eu que abaixei eu que aqui, vai cair aí. Eu baixei para ver o sinal aqui. Eu tô com três pontinhos. Chega pra lá, Demar. Faz favor. É, eu tenho que ficar quietinha aqui. Não, eu vou ficar bem quietinha. Não, eu me um Eu dei uns passos. É, os times aí aquecendo, juizão trocando uma ideia aí para iniciar o jogo. Galera, quem não é inscrito no canal se inscreve aí, dá uma força pra gente, apoia nosso canal e o futebol amador, deixa o joinha e vamos para cima, pô! Certeza? Bola de futsal é bem pequenininha. É, parece bola de futsal mesmo. E o juizão vai autorizar, hein? Thales, é bola de futsal que vocês usam? É bola de futsal. Ah, bacana, bacana. Eu acho que é pra justamente não quicar, porque eu gosto Sim, sim, autoriza o árbitro, hein? Rola a bola aqui, caixote de vermelho e o lavador de verde. É isso mesmo, né? Ou, ou eu inverti? Olha o caixote de verde, cameraman. ó o caixote de vermelho. cachote de vermelho. Cachote de vermelho. Cachote de vermelho e lavador de verde. Beleza, eu tinha invertido aqui, mas vamos. Vem o Wesley com a bola. Começa o jogo lá atrás, vem trabalhando, devolveu aqui no Wesley. Vem para cima, já bate pro X1, saldo primeiro. Tocou no Berimbau. Já rouba a bola o Igor. E lateral para a equipe É, o professor confundindo aí a regra um pouquinho. Não, o professor tá certo. Então, câmera o, prov... o professor tá certo e os jogadores que estão por fora da nova regra. Lateral com mão. Calma, cameraman. Calma, calabreso. <laughs> é porque eles têm umas regras diferenciadas aí na travinha, tá? Por isso que Sim. Isso, e eu tô escutando aqui, eu tô te falando. Ah, correto então, nossa câmera é meio ligadinha. <laughs> Parece que mudou. Eles podiam bater o lateral com o pé ou mão. Aí, agora o lateral é apenas com mão e o escanteio pode ser com o pé. Ah, entendi, entendi. Show. Vem a equipe do lavador. A bola já vai para fora. Mas ainda não estavam por dentro da nova regra. É, show. Show de bola então, nossa câmera ó. Trazendo informações para a gente. E vem a equipe do lavador. Passo o pé na bola. Eu já confundi de novo, gente. Lavador. Que é isso, cara. Sinal tá legal. Tá legal, tá, la... tá legal, tá legal. Verde. É, o lavador é o de verde. Aperta, aperta. Vou anotar aqui para eu não esquecer. Vem o cachorro. Meu lavador, olha o Wesley, olha o gol! Quase, hein? Lateral para a equipe do lavador. Ah, Ursu é cidade, pô. Agora que eu vi aqui, Raí. Olha o chute. Grande defesa ali. Vem de novo. Para fora. O chute aí que foi do. O chute aí foi do Davi. Meu o Davi de novo. Tentou limpar. Eu acho que passaram essa escalação trocada aqui para mim. É, cameraman. Deixa eu reanotar aqui porque eu acho que trocaram. Vem aqui. Na trave! O de verde, então. Deixa eu perguntar pro Thales aqui se ele conseguir vir aqui, que ele tá meio nervoso. Não, só você olhar aí na camisa. O de verde é quem? Oh, o acho... de verde tem o Wesley, camisa 7. Ah, entendi. O é o Marcos. Entendi, entendi. Do verde. Do verde, que é o lavador. Certo? Vem o Gilton ali com a bola. Beleza, certinho então. Já tá certo já. Vem a equipe do Lavador, no x1, limpou! Pra fora! É, galera, chegando aí a seis minutinhos de jogo. Vem saindo aí a bola a equipe do Cachote. Pra bater o tiro de meta. Tudo resolvido já, Cameraman. Houve um, uma confusão aqui, mas tudo certo já. Vem o Cachote. Gilton, volta a bola, recebe de novo o Gilton, pela direita, Gilton sua canhotinha, abre aqui de novo no Gilton, ele vai tentar o chute, limpou para o meio, olha o chute, muito forte, essa bola e pegou no próprio jogador do time ali, o Gabriel, e saiu. Segue o jogo, vem equipe do lavador, lá pela direita, saiu do primeiro, ganhou o escanteio. Marcos ali mais à frente. O Lucas para receber um pouco mais atrás. Recebe o Marcos. Já rouba a bola, a equipe do Cachote. Tenta virar o jogo ali. O Igor, não consegue. Escanteio para a equipe do Cachote, hein? Vai bater escanteio, jogadores sem pressa. Começa o jogo lá atrás. Vai tentar o chute de longe? Tentou o chute de longe, mas o zagueirão ele está esperto. Afastou. Recebe o Gilton. Devolveu. Abriu lá na esquerda. Recebeu de novo. Vai tocar aqui no Gilton? Não, foi para cima. Tentou mais à frente. Ele briga ali pela bola. Tenta o passe. Bola não sai. Vem o Gabriel, tenta passar, já rouba a bola, Marcos. E vem para cima. Tenta sair do primeiro, vem o Gabriel de novo. Puxou, tocou no meio. Opa! E o Marcos dá uma canetinha ali, né? Vem a equipe do Cachote. Já toca lá na esquerda. O Gil tocou lá na esquerda. Sebe pelo meio, a bola já gira, vem parar aqui no Gilton de novo. Corta para o meio, corta mais um, vai chutar. Esperando alguém se movimentar. Tenta o chute de longe. Escanteio para a equipe do caixote. Olha o chute. O chute ali que foi do Gabriel, galera. Tá, acho que tá faltando um pouco de movimentação aí, né? Mas, como eu não sou nenhum expert em travinha. Já recebe o Lucas. Luizão não marcou nada. Veio... Opa! Falta a clara ali do Gilton no Lucas. Falta sem bola, hein? Deu uma, uma sem bola ali por trás. Falta que foi em cima do Lucas. Vem para cobrança o Wesley. Vamos ver aí o que, é que o Wesley vai fazer. Tocou no Marcos. Vai tentar o chute de longe. Não, bola não saiu. E a posse de bola fica para o caixote. Aproximadamente nove minutos de jogo, hein? Tenta o chute de longe. Passa muito perto. O chute que eu acho que foi do Davi, hein? Meu lavador. Passou pelo primeiro. O Lucas. Já tocou no meio. Tenta o chute de longe. Está esperto ali o zagueirão do caixote. Interceptação ali pelo Wesley. Da equipe do Lavador. Ô, Magrelinho, cheguei para mudar esse placar. É, Magrelinho, sempre que você chega, desempata o jogo, hein? Vamos ver hoje. Vem a equipe do Caixote. Tenta o chute de longe, olha o rebote. Vem saindo o Lavador. Desperdiçou a chance de contra-ataque. Bola vai ficar para o Caixote. Não sei se o juizão parou o jogo aquela hora ali. Na questão da, da regra ali do lateral. Mas no meu tempo aqui já deu 20. Vamos seguir. Vem o um Gilton. Cortou para o meio. Lucas segue na marcação. Eles vem rodando, já recebe aqui atrás. Boelo passe de bola. Tenta o chute. Escanteio para a equipe do caixote. Pode ser agora, em Magrelinho? Pode ser agora que. Esse placar aí mude. Tem escanteio, recebe o Gilton, tocou lá na linha de fundo, ó. Tenta um, um passe com efeito, é contra-ataque do Lavador. Recebe, vai tentar o chute, furou! E vem o Wesley. Tenta o chute ali de direita. Não é só perna boa, mas tem que arriscar. Fim de papo? Não, fim de papo ainda não. Vem a equipe do Lavador. Já recebe o Marcos. É, o Cachorro não tá dando mole, não. Né? A marcação do Cachorro está muito boa. Lavador com muita dificuldade para chegar com o perigo. Vai tentar o um chute muito forte. Escanteio para a equipe do Caixote. Afunda esse cara no gol. Estão falando lá, ó. Vai bater ali o escanteio recebe o, e, o Gilton Gilton de novo na cobrança jogou ali no beirimbolo ali a bola já fica aí vem construindo o jogo Caixote vem o Gilton de novo balançou bola não saiu vai embora o Wesley vai tentar o chute sem ângulo não tinha ninguém para escorar Francisco Lemos Afunda lá ele. Um salve Francisco. Tamo junto alemão. Meu Davi vai tentar o chute muito fraco. Vem o Lucas, falta nele de novo. Aproximadamente 14 faltando em 16 minutos a galera, faltando um e meio para o fim do primeiro tempo. Meu lavador. Limpou o primeiro. É, rouba a bola muito fácil a equipe do Cachote. Eita! Toma! Vai dormir quentinho nesse calor, hein? Erra é, o passe ali pelo meio. Juizão não pegou a falta. A equipe do lavador já sobra pro caixote de novo. Limpou! É, o zagueirão ali fazendo mais um bloqueio. Vem um caixote com o Davi. Olha o chute aí que era do Talisca. Vamos ver o replay. Chapéu. Toma. Que isso, jogador. Que isso. Rapaz, tem família, pô. a equipe do Cachorro trocando a bola, trocando bola, trocando passe. Segue 0 a 0. Fim do primeiro tempo, hein, galera? Tudo igual aqui na arena. Esqueci o nome da arena, cameraman. É isso, 0 a 0 deixa eu parar aqui o cronômetro. Vou descobrir daqui a pouco o nome da arena. Beleza! É isso aí, cameraman. Ajustando o placar aqui, o tempo. Thales, como é que é o nome aqui da praça? Você sabe o nome da praça? Praça Juventude em Viana. Arena Juventude. Arena Juventude aí, ó. É isso, galera. Yuri Lima, manda um abraço pro meu amigo Schumacher, que tá abrindo a empresa de turismo na terça-feira. É o Chu, né? O Chu tá abrindo aí uma agência de viagens que o nome é Passeios. É isso, tal. Tá, tá aí o um abraço, Yuri. Tamo junto. Guardando aí pro segundo tempo. Não costuma demorar muito. Lavador de verde aí, zero. Caixote de vermelho também zero, hein, galera? O juizão já vai autorizar o jogo. Retorno. Autoriza o árbitro. Tá lá! Gol! Do caixote! Ah. Ó, deu um vacilo ali. A equipe do lavador sobrou, ele guardou. Tá lá. Cameraman, não consegui pegar o nome de quem fez o gol, cameraman. Eu não sei se foi o foi Davi. 11. 11? Então foi gol do Igor, hein, galera. O Igor aí abrindo o placar para a equipe do Cachote. Ele mesmo. Bora, Cachote. Olha, com muito perigo ali o chute, hein? Gabriel Oliveira. Oi, manda um beijo pra minha tia, Deide. <laughs> Deide Costa. Vale... Valeu! Tá aí o salve aí, bora Cachote. Cachote de rubro-negro, né? Vem o Igor de novo, vai arriscar o chute. Abre lá na direita. Toca no meio pro Talisca, tenta de letra. A bola fica com o Wesley. Já sai jogando. Marcos. Lucas, Wesley. O Wesley aí, canhotinho, lembra muito Everton Ribeiro, né? Ó. Fisionomia, jeito de jogar, jeito de correr. Tá aí, o Magrelinho chegou para desempatar mesmo, hein, Magrelinho. Você sempre chega. Tá aí, ó. Desculpa, gente. A bola já fica pra equipe do Cachote. Carregou pra esquerda, ficou sem ângulo. Tentou chute, a bola bate ali no Everton Ribeiro. Virada de jogo, recebe o Igor. Tocou no Davi, vai tentar o chute muito longe. Abdom TV, é mais futebol para você. Bora caixote, é isso, hein? Vem a equipe do lavador. Eita, passou pelo primeiro, tento o chute. A bola vai ficar ali para escanteio. E vem a equipe do lavador precisando sair mais para buscar o um empate aí, né? Embolação ali, Lucas, Everton Ribeiro fica com ela ali, ó. Lateral. Bateu no meio, Talisca, Igor. Gilto, Davi, Gilto. Davi abriu na esquerda com o Igor, vai chutar, tentou no meio. Lucas faz o corte. Davi novamente. Belo passo para o Talisca, olha o chute. Ficaram ali pedindo mão. não deu para ver se foi mão. É, foi bem estranha essa bola, hein? Já recebe o Davi lá lá atrás. Abre aqui na esquerda, vem o Wesley. Tocou na direita, olha o chute! Gol! É do caixote! Talisca! E já veio o Caixote de novo, hein? Eles não param, galera. Abriu 2 a 0, faltando aproximadamente 10 minutos e 40 segundos de jogo. O jogo tá... A vitória está bem encaminhada para a equipe do Caixote. Só administrar bem, a equipe do Lavador não consegue sair com perigo. Tá bem difícil. Pouquíssimas vezes o Lavador chegou com perigo no ataque. Tá o replay para vocês, Davi. Gilto carregou, tocou pro Thaliska, guardou. Foi o Thales. Ah, ele que é o Thales. É, não, Thales. O pessoal chamei de Thales. Botaram aqui para gente: Talisca. O 21 é o Thales. Isso então. Deve ser porque é Thales, Thaliska. Agora, qual o nome dele mesmo? Eu não sei. Se é Talis ou Talisca. Se é Thaliska, o apelido é Thales. Ou se o nome é Thales ou o apelido é Talisca. que a pouco a gente descobre aí na entrevista pós-jogo. Vê o caixote. Lá pela direita, saldo sal primeiro. Tocou no meio pro talis Abriu a direita pro Igor. Everton Ribeiro já tenta a tabela ali, não conseguiu. Mas ele parece o Everton Ribeiro. Ele é canhoto igual o Everton Ribeiro. Camisa 7 igual o Everton Ribeiro. Camisa verde igual ao do Curitiba quando o Everton Ribeiro jogava lá. Que isso, cara. Até o jeito de correr parece. É Thales, o nome dele é Thales. Thales que é apelido. Ah, aí, ó. Descobrimos aí agora. Vem o Cachote pela direita. Olha o chute! Para fora, tiro de meta para a equipe do Lavador. Faltando aí 8 minutos e 40, hein, galera? Cachote, Esporte Clube, 2. Clube Atlético Lavador, 0. Já rouba a bola o Cachote de novo. Abre na direita, devolvendo no Davi. O chute para fora. Especialista em smartphones. Vem a equipe do lavador. Tenta a bola no meio ali. O Marcos tentava a sobra. O Lucas, Marcos socou na Everton Ribeiro. Olha o gol para fora. Esse chute do Wesley. Passou perto, hein. Vê o Cachorro trocando passe. Recebe o Gabriel, devolve no Davi. Tenta o chute, tenta virar e chutar ali o Thales, né? Que eu tenho já batido pela equipe do Caixote. Tales limpa, Talesão né? Gilto. Gabriel tenta o chute. Afasta o perigo ali. O zagueirão Davi. O juizão é o Lucas, o nome do juiz? Alguém sabe? Eu posso perguntar daqui a pouco. Tá, depois você pergunta aí. Por favor. Vem equipe do Cachote. Abre aqui na esquerda com o Gilton. Limpou pro meio, limpou de novo. É, foi por pouco aí, hein? Por pouco o Cachote não amplia o placar para 3x0. Equipe do Cachote! É Lucas, professor? Valdir. Valdir. O ah, nome do juiz é Valdir. Ah não, parecia com. um conhecido meu. Mas. Sobrou! Sozinho pra fora! É, Thales! Esses gols não pode ser perdido não, hein? Sozinho ali, uma grande oportunidade de fechar o caixão. Apesar de que o jogo está bem controlado para a equipe do caixote. Lateral para a equipe do lavador. Já toca no Lucas. Já perde a bola. E é o contra-ataque. Tenta rolar ali. Lateral, Thales aí, ó, querendo uma graça aí, câmera -me. Ele quer graça, ele quer graça. Vê <laughs> o caixote, tocou na esquerda. O Gilton tentou um tapinha, mas finalizou para fora. lateral para a equipe do lavador, que vai ser cobrado pelo Berimbau. Aí o professor chamando a atenção do Berimbau. Já vai receber aqui. Do... Eita, Berimbau, que isso? Chegou solando ali o Berimbau em cima do Igor. Recebe o Gabriel. Vai cozinhando um pouco o galo aí, né? Já perde a bola, boa chance pro lavador. Olha o chute pra fora! Pra fora não, né? O Davi conseguiu desarmar ali no último, último segundo ali. Vem o cachorro, chocou, recebeu, tá lá! Gol! É do caixote, Brasil! É galera, e é 3 a 0, hein? Faltando em 3 minutos e 20, acredito eu, que fecharam o caixão do lavador. Bem difícil sair de Lavador conseguir diminuir, tirar três gols em três minutos. Vê o Gilto. Tenta o chute de longe, tiro de meta aí para a equipe do Lavador. Pouco mais de dois minutos para acabar, hein? Everton Jesus, já ganhamos, pô. É isso. Já ganhou, Tan Tan Tan. Já ganhou, Tan Tan Tan. Já ganhou, já ganhou Tan Tan Tan. É, o Raiz Santos até cantando aí no chat já. Vê o caixote. Trabalha com o Gilto. Três dedos, virou lá, eu acho que foi pro Davi ou pro Igor. Olha o Hugo, chute! É, chegou chutando ali. Ô, Gabriel. Já ganhou o Marcos, ganhou o primeiro, ganhou o segundo. Começa o jogo. Vem tabelando, tem pressa a equipe do lavador. Vem tabelando bonito, olha o chute para fora. Abidom TV é mais futebol para você. A equipe do cachote, faltando um pouco mais. Davi tocou no meio, tentou chute o Gabriel. É, galera, faltando aí um minutinho para o final do primeiro tempo, hein? Vai dando caixote até o momento. Salto primeiro, salto segundo, Gilto. Vira o jogo lá do outro lado. Vai receber o Davi aqui atrás. Gilton. Desarmado ali pelo Lucas. Fica com o lateral a equipe do Lavador. Já chega o Cachote. Faz o desarme. E yeah, é. Sobrou um amarelo ali, hein? Vem a equipe do Cachote. Tenta abrir, tenta abrir ali o, o jogo, né? O lançamento e é fim de papo, galera! 3 a 0 para a equipe do Caixote em cima do Atlético Lavador. Brasil. Vamos ver se a nossa cameraman consegue entrevista com alguém. Vamos aguardar aí, pode seguir aí, cameraman. Vou tirar foto agora. A gente vai aguardar ali, né? Fotinho. Aí eu chamo alguém para vir aqui fazer a entrevista. Show, cameraman! Vê se você consegue o Thales aí, ó. Vulgo Thalisca! <laughs> Fala que o Cuca tá assistindo ele. Talis, talis, tan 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 tan. tan, tan. Talis, talis, talis. Tá ouvindo o cameraman? Estão cantando aqui do chat, ó. Talis, talis, tan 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 tan, tan. É, a gente tá aqui com o talis, vulgo talisca, muito solicitado aqui no chat. O que é isso, vulgo talisca? Hugo Talisca fez uma excelente partida aí. E aí, Talis, conta pra gente aí como é que você se sente sendo o primeiro finalista aí da noite. Oh, graças a Deus, né? Participando pra final e estamos com tudo pra ser campeão. Dá pra ver quem vai ser o finalista aí junto com a gente. O campeão. Aí, manda um parabéns pra minha mãe, que fez aniversário ontem aí. Parabéns, Coro. Ó, o Cuca tá te assistindo, parece aqui, valeu, ó. Valeu, Cuca. Valeu, é nóis. Manda um abraço aí pra galera no chat. Todo mundo te solicitando. Valeu, rapaziada. Tamo junto. Vocês, né? É isso aí, obrigada Thales. Valeu, valeu, É isso, galera. Entrevista aí do Thales, Vugo Talisca. Aguardando início do segundo jogo. Já vou ajeitar aqui já o placar, tudo certinho, só um momento. Vou perguntar agora. Capacete é o de cinza. É cinza ali, ó. Cinza com laranja e o branco é o Malas. Malas Racing Club. Tem torcida aí no chat não pra, nenhum, pra esse jogo agora? Vamos ver agora se tem torcedor do capacete. Desculpa que me corrigiram, como que pronuncia? Malas Racing Club. Ó, oh, fala dele, Em inglês tá servindo, aí. É. é, e a enquete deu, deu a enquete, né? Caixote 63, Lavador 33. Vamos lançar a enquete desse jogo aqui agora, galera. Prisão vai autorizar. Ei. Autoriza o árbitro. Vem aí a equipe do capacete de cinza com o número um fala fina dois Daniel três Francilei quatro Léo Pelé 5 Dado, 6 Jeffim, Faraó, 7 Pablo, 8 Brian e 9 Gleison. E a equipe do Malas de branco: número 2 Igor, 3 Denilson, 4 Henrique, 5 João, 6 David, 7 Pirulito, 8 Lindomal Sub-Zero Brasileiro, 9 O Imperador Adriano, 10 O Messias e o 11 O Lucas. Aê! É isso aí galera, vamos acompanhar aí esse jogão de bola, quem se classificou no primeiro jogo para a final foi a equipe do Cachote E vamos ver quem se classifica agora para pegar o Cachote nessa grande semifinal, né? o Capacete ou o Malas Thales, mal conheço e já considero paca, só os velhos vão pegar essa referência, é, eu tô velho né, eu peguei essa referência e eu tô velho, infelizmente Bora, Capacete, Francisco Lemos, bora, Capacete, Robert de Jesus, Capacete, bora, Jefim, bora, Faraó, bora, Brian, bora, Francilei, pra cima, Brian, bora, Brian, droga, é o Brian, e vamos, vamos, galera, vem aí, equipe do Capacete, hein, trocando passe... Tocou lá atrás, recebe aqui o Gleison. Vai tentar o chute de longe. Tocou no meio, vai fazer! A defesa ele estava esperta, fez o bloqueio. Tenta sair no contra-ataque a equipe do Malas. Mas a bola fica aí lateral para a equipe do Capacete. O Capacete trocando passes. Opa, Juizão não pegou a falta. Bola sobra um capacete de novo. Uai, não mandaram a cam É o 10, aquele lá que tá com a bola? O 10 e o 11? Não mandaram pra mim, não. A numeração. Deixa eu ver aqui se eu tô doidão ou se mandaram eu que não vi. É, tem um camisa. Tem um camisa 10 ali. Um 11. Ah, pô, não, não, tá tudo o trocado. Do é porque mandaram para mim uma numeração e na frente outra, então e aí complicou, hein? Vamos tentar aqui, vamos tentar seguir. Meu malas, começa lá atrás. Quer que eu vou falando? Não, não, tranquilo. Eu, eu já tenho aqui, eu vou tentando, tentando seguir. Malas lá pela direita, tenta no meio, sobrou, chute. Zagueirão ali tá esperto, escanteio para a equipe do Malas. Avisão TV tá melhor que Sky, tem até jogo por atacado. É isso, pô. Meu David? Começou o jogo. Vem trabalhando ali a posse de bola. A equipe do Malas. Recebe o David de novo. Devolve no meio. Rouba a bola o capacete. Olha o passe. Tenta o um cruzamento ali, né? Porém, muito alto, tem né? o, é, o gol é pequeno, galera. Essa bola tem que ser no chão. Tiro de meta. Vou aproveitar aqui para pegar a numeração que do jogador. O fala fina é o 14. Daniel é o 10. Francinei é o 1. Léo Pela é 7. Dado é o 11. Tenta o chute! Calma, calma, calma. Mais um tiro de meta. Pronto, tudo certo já, galera. Vamos seguir. Vem a equipe do capacete. Vem pela esquerda. Vai virar o jogo? Recebe o dado. Devolve na esquerda. Vem tentando rodar, mas ficou dois jogadores ali atrás, né? É, eu acho que a tática utilizada, acho que é um, três, né? Um fica ali mais de zagueirão, bem fixo. Os outros três saem mais para o jogo. Tenta ali o Pablo. Visão marca, tiro de meta, lateral. Para a equipe do Malas. É, e a votação que tá 100% para a equipe do Capacete, hein, galera? Não tem ninguém torcendo aí. Para a equipe do Malas, cadê a torcida do Malas? Bora, dado, bora atacar. Faltando em nove minutos para o final do primeiro tempo, hein? Vem o Malas, a tentar o chute de muito longe. Contra-ataque para a equipe do capacete. Tenta o passe, a bola vai saindo ali pela linha de fundo. E é tiro de meta para o Malas. Vamos, senhor. Viu, Malas? Tá aí, errou o passe ali que era para o Lindomar, Sub-Zero brasileiro. Esse aí também, Magrelinho. Só os antigos vão pegar essa referência, hein? Do Lindomar. Cobrança de lateral pelo Daniel. Parece, parece, parece. E o técnico do capacete, tá, galera? É o José. Limpou, desarmado. A bola vai ficar lá com o Daniel. Pablo começa o jogo, Pablo. Esse jogo que é lá em Viana, tá, galera? Jogo rolando lá em Viana. Meu Pablo. Já vai receber pelo meio. Era o dado. A bola fica para a equipe do Malas e sai jogando. Vai tocar aqui. Não segurou. Tocou no David. Tentou o passe. Tentou o passe entre as pernas ali. Não conseguiu, mas ficou com o escanteio. Vem a equipe do Malas. Não foi uma boa devolução da equipe do Malas. Já fica o João ali. Francisco Lemos, Pablo Vittar. Que isso, Francisco? Tá aí o Francisco. Tá torcendo para qual time, Francisco Lemos? Você é de Viana mesmo, Francisco? Vem a equipe do Malas, faltando aí 6 minutos e 30 segundos para o final do primeiro tempo, hein? Rouba o capacete, o Izão vai pegar falta. Acho que só parou o jogo. Sem querer, foi falta não. Mas ah, não, Mas não foi assim, vai. Para... Adriano, não, é diferente, Adriano. Quando você bate por frente, beleza. O cara foi e balançou o braço, não foi, não foi intenção, faltou a correr. A prisão vai autorizar Francisco Lemos, ó, Francisco Lemos Tá torcendo vai. pro capacete, hein Torcedor oficial Meu capacete, tentou o passe. Olha o chute Era entre as pernas ali Quem tentava era o Dado O Dado que já fez um golaço de cavadinha Aqui na live, hein foi na fase de grupos. Valeu, valeu. Tenta ali o pirulito. Chamou o dado, o dado vem saindo para descansar. Quem entra no lugar dele é o camisa 8, o Gleison. É, o juizão marcou lateral para o Malas. 0x0 zero zero, hein galera, chegando aí ao final do primeiro tempo, faltando apenas 5 minutos Vem a tabela, a bola já fica com o capacete de novo Visão não pegou falta, olha o chute Tentativa ali de chute que era do Pablo Todo mundo torcendo com segurança, só dá capacete, é isso é, mas tem alguém no chat torcendo pro malas, hein? Alguém que ainda não se revelou. Seu, seu Gleice, seu Gleice, vai não, vai não, Gleice. Tá errado. Vem trabalhando, já é desarmado pelo capacete novamente. não sai não, Gleice, é o último. De longe. É, o zagueirão esperto ali, mais uma vez. viu o Malas. O gol, o gol. Tentou no meio. É, é, é Bota só pro Pirulito, limpou o primeiro, tenta canetar, não. Ficou com o capacete, olha o chute. Tocou, vai fazer. O juizão não marcou nada, brigou ali pela bola. O Adriano. Tiro de meta para a equipe do capacete. Bora, capacete, bora, malas. Vem o capacete. Erra o passe. Essa bola que era para o Léo Pelé. Vem o João. Toca atrás, já abre aqui na esquerda. Tenta trabalhar o Malas. Malas ainda com a posse de bola. Vem aí a equipe do capacete. Opa, meteu a mão na bola, o juizão não marcou nada. Contra-ataque para a equipe do Mala, Senta a bola no Adriano. Nada, sobrou para Adriano, vai fazer! Grande defesa do zagueirão, hein? Olha o chute na trave! É, galera, se nessa reta final o jogo começou a esquentar um pouco, hein? O chute ali que foi do Daniel, se chute na trave. O Adriano chegou, a equipe do Mar chegou com o perigo lá com o Adriano e agora com o Daniel, o capacete deu a resposta. Fala do meio, fala do meio dos dois. Não posso voltar não, posso voltar não. No meio dos dois. Sai. Minuto 3. Deixa o ganso. Minuto 9, vai, vai, vai. Minuto 8. É a galera aí orientando. É um passe ali, passe longo. Errado da equipe do Malas. E vem o um capacete, hein? Faltando um minuto pro final do jogo. Final do primeiro tempo dessa segunda semifinal vem trocando passes tentou o um passe por cima lá na esquerda já rouba a bola a equipe do Malas sai trocando passe recebe o... vai receber aqui o João não Lindomar abre lá na direita Vai limpar para o meio, vai devolver, olha o chute! Bola desviada, lateral para a equipe do Malas, faltando 25 segundos para final do primeiro tempo, hein galera? Começa o Esse jeito, jogo, Lindomar, sub-zero brasileiro. Vem é ele, vamos ver o que, que ele vai fazer, olha o chute de bico para fora. E é fim do primeiro tempo, hein galera? Tudo igual, 0x0. Zero zero. Vou aproveitar esse pequeno intervalo pra molhar a garganta e já voltamos. Voltamos, hein, galera. Já vamos iniciar aí o segundo tempo. Vocês não mudam, não? De lado? Não, vocês aqui fora. Sabe por quê? Se vocês ficarem aqui, vocês vão me atrapalhar. <laughs> vocês não trocam, não? Com esses meninos aqui, é só eles. Não pode troca, não, né? Tá, entendi. Autoriza o juizão. Começa o segundo tempo, hein, galera. 15 minutos para a gente descobrir quem vai ser o segundo classificado para essa final. A final que vai ser semana que vem, acredito que seja nessa mesma arena aí, tá? Lateral para o capacete. Meio Léo Pelé. Assim. Cês, não, não, assim. Se vocês quiserem, é só chegar para lá ou fica no canto. Não. Cês, cês fica assim no cantinho aqui. Aí, muito obrigado. Cuidado. Meu capacete trocando passe. Na não marcou, olha o chute! Gol! É do Malas. 1 a 0, hein? Abre o placar a equipe do Malas, galera. O Malas que tá com pouca torcida, ficou o jogador do capacete caído. Juizão não marcou nada. Vamos ver. O equipe do Malas não tem nada a ver com isso, né? Se o juiz marca ou não marca. Ele foi lá e guardou. Voltei para trás. Eu estava um pouco na frente porque os meninos estavam muito aqui na frente, entendeu? Entendi. Tava... Vê aí como é que fica agora. Melhorou? Peraí. É, aqui tá com três, Deve melhorar Saiu o jogo, galera 1 a 0 para o Malas Não consegui nem ver de quem foi o gol A gente Eu tava mexendo aqui na Na qualidade aí Vambora Escanteio para o Capacete Depois confirma pra nós, Cameraman Quem fez o gol, por favor É o Capacete, Escanteio Começa o jogo com o Brian. Vem o Jefinho. Limpou pro meio. Brian. Pergunta ali quem fez o gol. Os meninos o Jefinho, aí o Daniel. Daniel, belo passe. O Adriano, quem fez o gol? Ah, foi o gol do Imperador, pô. Aí, ó. Quem fez o gol do Malas foi o Imperador Adriano. Vem o um capacete, porque precisa do empate a qualquer custo, né? Trabalha a bola aqui do capacete. Daniel, Brian, Daniel. Já rouba a bola o Malas. Tira de qualquer maneira. Ficou do João. Vai fazer na trave. Na verdade, foi lá de fora, né? Essa bola. Não foi nem na trave. Voltou, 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 voltou. Galera, quem não é inscrito no canal ainda, se inscreve e dá essa força aí pra gente. Você que apoia o futebol amador igual a gente. Igual nós. Fortalece se inscreve no canal, deixa o joinha, segue a gente no Instagram, abidom.tv. Opa! Dado deu uma pernada ali no pirulito e levou amarelo, hein? É o pirulito, dominou, vão chegar nele de novo, o pirulito, linha de fundo, tento passe Escanteio Aqui, os rapazes não saem da frente. Se eu for pro outro lado, vai atrapalhar o sinal. Eu não consigo pegar os lances, tá meio, tá meio difícil. Aqui, meu pirulito, opa, falta nele de novo. Juizão não marcou. Capacete, dentro o cruzamento. A bola fica aqui na esquerda com o Daniel. Abre na direita. Tenta o Daniel de novo. Escanteio para o capacete. Começa o jogo. Jefinho. Vem o Daniel. Contra-ataque para a equipe do Márcio. Já rouba a bola, o Brian. Jefinho, tenta aí. Tô confundindo o Jefinho com o Brian. Opa! Falta a clara, juizão, falta a clara. Juizão pegou. Faltando aí oito minutos e meio para o fim do jogo. Vem o Malas trocando passe. Malas, um, capacete, zero. Olha o chute! Gol! É do Malas! E quem fez foi o João! Camisa 5, hein, galera? 2 a 0 para a equipe do Malas, a equipe do capacete está em apuros. Situação muito complicada para a equipe do capacete, hein? Já rouba a bola do capacete. Limpou, tenta o tento passe. O Jefinho. E foi muito estranho esse passe. É o passe de quem tá nervoso. E cansado. Vem o Malas de novo. O juizão pegou a falta? Não pegou falta. Lateral para o capacete. Não pegou falta. Falta para a equipe falta. do Malas. Foi falta. João, tenta a tua caneta ali lateral para o Malas. Opa, mais um que vai dormir quentinho quase, hein? Não completou. Falta para o capacete e o capacete é impressa porque falta menos de 7 minutos para o fim do jogo, hein? É o capacete, briga pela bola, escanteio para o capacete. Olha o chute! É, um chute aí que foi do Jefinho Faraó, hein? Passou perto esse chute. David. Toca no pirulito. Já recebe no meio. Opa! Que golaço! Gol! E que golaço, hein, galera? Que isso? Muita categoria, tá? Vamos ver aí no replay, ó. Recebeu o pirulito pela direita. Tocou no meio. Que isso, cheio de estilo. Quem foi que fez o gol, cameraman? Ah, foi o, Ju foi o João de novo? É, o João mostrando que vem, vem o Pablo aí com a bola pelo capacete. É, agora complicou muito pro capacete. 3 a 0, faltando pouco mais de 5 minutos. Os irmãos jogando contra, João, Vitor e Jefim. Bola sobrou pro capacete, tenta o chute. Robert, quem que é o Vitor Robert? É o fala fina? Escanteio para o capacete do chute. Não consegue evitar o lateral. Lateral para o capacete. Quem vai bater é o Gleison? Recebe o Jefinho, abre na direita. Vai tentar o chute de muito longe. Tranquilinho. Meu Pablo. um x 1 Tocou, vai receber. A bola fica ali com o Pirulito. Abre na esquerda, vai devolvendo o Pirulito, não. Evita o lateral equipe do capacete. Meu capacete. erro passe. Erra, não, né? Bela interceptação do Pirulito. Tenta o chute ali, o Pablo. para fora. Reta final de jogo, galera. Menos de 4 minutos, hein? Viu, Malas. É, ia ser mais uma bola de perigo. Pro Malas. Vê o Pirulito! Tenta o chute, o zagueirão ele faz o um bloqueio. Afasta o perigo de qualquer maneira, lateral para o capacete. Tenta aí o capacete, mas nada parece funcionar muito bem para o capacete nesse momento. Acredito eu, na minha visão, estava até melhor no jogo antes de tomar o primeiro gol, aí tomou o segundo. Tomou o primeiro, o segundo e o terceiro, aí complicou. Vem o capacete, é contra-ataque, vai fazer, limpou! É gol! Não! É pênalti! Não, foi. É pênalti! O que, que aconteceu, moço? Foi pênalti! Penalidade máxima para o capacete, a chance de diminuir Eu, e tentar correr atrás do empate, hein? Vem para cobrança! da trave! Sobrou para ele de novo, Daniel! Tira em cima da linha! É, tá complicado hoje pro capacete, hein? É, se a bola bateu na trave e voltou para o mesmo jogador do capacete, não pode. Isso é regra geral do futebol geral, porque é como se ele tivesse tocado para ele mesmo. Malasap. É, até onde eu sei é a regra geral do futsal, né? Do futebol. Se ele encostou na bola. Tento chute. João, Vitor. Camisa 5. Ah, João, Vitor. Jefim. Ah, João, Vitor e Jefim. Achei que era João, Vitor e Jefim. João, Vitor e Jefim são irmãos, câmera. Um em cada time. Malas, a pura agilidade no segundo tempo. Acho que trocaram a sala das chuteiras por rodinhas. É, galera. Minuto final de jogo. Complicou para o capacete, em Fazer três gols em 45 segundos. Sei não. Vitória muito bem encaminhada para a equipe do Malas. Aproveitou muito bem as chances. Fez golaço. Tira de qualquer maneira ali o imperador Adriano. E esse lateral era para o Malas, hein? O juizão inverteu. Vai tocar aqui na direita. Erra o passe, é um capacete para diminuir. Tocou, tenta o chute. Nada parece funcionar e o juizão vai acabar o jogo, hein, galera? Faltando poucos segundos para o final. Tempo, quase jogo. Vem o Messias. Abre na esquerda. Devolveu no Messias. Tocou na, na esquerda. Vai tentar o chute. Vai devolver no Messias. Devolveu no Messias. Tenta o passe de novo. É o Daniel, tenta o chute, afasta o perigo ali. Bola sobra no Pelé, sobra ali. No Pablo tenta o chute. E no meu aqui já deu, hein, Juizão? Provavelmente o juizão parou o tempo quando o jogador caiu. No primeiro gol do Malas. O jogo o capacete. Meu Daniel, limpou para o meio, tentou o chute, escanteio para o capacete. Vira o jogo, vai tentar o chute, mais um lateral para o capacete. Já bateu rápido! Gol! É do capacete! 3 a 1 para o Malas. Veio o Malas para o ataque, conseguiu ali um lateral ou um escanteio. E é fim de papo na arena, galera. Malas 3. Capacete 1. Você foi, você foi solicitado aqui, João. João, pode chamar ele. Se quiser chamar alguém do time, vê o Jefinho, que eles são irmãos. Vê aí se vai rolar uma resenha entre os dois. Ou se o Jefinho não tá pra muito papo. Então, entrevista só o João aí mesmo. Vamos aguardar a entrevista de final de jogo, galera. Tá. A gente está aqui com o João. Segura aqui, João. Os vai? irmãos aí, resenha. <laughs> Da puta. <laughs> Calma aí. <laughs> Calma aí. É, eu me Aí ó é, eu... ah, falei que ter rezei eu sabia. Pô. Em casa, em casa, vocês conversam. É, em casa, mais né? conversa. Em casa, nós conversa. É, tamo aí com o João, o autor de um dos gols mais bonitos aí da noite. É, João. A gente sabe foi um jogo muito equilibrado. O time do Capacetes começou melhor, né? É, mas aí no segundo Cara, tempo, o que, que aconteceu aí? Vocês enceraram a chuteira, botaram rodinha na chuteira, que vocês entraram com tudo aí, conseguiram ganhar, né? Conseguiram a vitória. Então, rapaziada, quero agradecer aí a todos que estão nos assistindo. E primeiramente boa noite, né? É, a gente soube, né? Jogar o futebol, botar a cabeça no lugar e deixar o jogo fluir. Eles começaram melhor, <laughs> mas graças a Deus deu tudo certo para nós e saímos com a vitória. É isso aí, você dedicou aí o seu gol pro seu amor, quer mandar um abraço é... para ela aí? Queria mandar um abraço para minha namorada Larissa, que provavelmente deve estar assistindo e fala para ela que eu amo ela. Esse gol foi dedicado para ela e... e o segundo gol também foi para a rapaziada aí que tá assistindo nós aí, que tá lá na resenha, que daqui a pouco nós estamos chegamos lá. E é isso, tamo junto, rapaziada. Um abraço pra vocês todos. É isso aí, o suco da confusão daqui a pouco. Obrigado aí, João. Valeu. Beleza. A viseira embaçou para o capacete. É isso aí, galerinha. Tchau. E malas seguem viagem no campeonato. É isso, galera. Vamos ficando por aqui. Tivemos aí os dois finalistas: Malas e. Cadê o outro time aqui, gente? Malas e Caixote. São os finalistas aí. Final vai ser semana que vem. Muito obrigado aí por quem acompanhou. Se inscreve no canal. Tamo junto e até a próxima. Larissa Souza, vai para casa. <laughs> é, mandou o João pra casa. Vamos ficando por aqui, galera. Até a próxima. Tamo junto. Valeu.